Rodrigo Neto, ele chegou no Vale do Aço por volta dos anos 2000. Ele é de Caratinga e chegou com uma vontade muito grande de fazer um jornalismo diferente, que até então era desconhecido na região do Vale do Aço, que é aquele jornalismo mais investigativo e que cobrava mais das autoridades uma resposta para os crimes que ocorriam, independente se esse crime tivesse envolvimento com autoridades ou não. Ele sempre veio com essa vontade de trabalhar e mostrar esse tipo de serviço que o jornalismo até então desconhecia aqui na região do Vale do Aço. Falar do Rodrigo Neto é falar de verdade. Ele procurava falar a verdade, mostrar a verdade, doa quem doesse. Além de escrever, ele também tinha um programa na rádio, e aí ele falava, e a gente pedia ele para poder dar uma maneirada, vamos frear, vamos devagar, está falando muito. Eu acho que ele nunca imaginou que um dia ele poderia ser assassinado em decorrência da atividade profissional dele, que o que ficou evidenciado nas investigações da polícia, que o Rodrigo Neto morreu em decorrência da atividade jornalística que ele exercia. O jornalista foi assassinado no dia 8 de março, alvejado por 3 tiros quando entrava em seu veículo. Ao abrir a porta do carro, 2 homens em uma motocicleta usando capacetes se aproximaram e dispararam friamente contra o repórter. Rodrigo foi atingido por um tiro na cabeça e outro no peito. A gente tinha esse sentimento e aí aumentava mais o medo, porque, né, se tem as forças, né, de alguma maneira envolvidas no caso, né, e os casos deles estavam relacionados a isso, a gente realmente teve um momento de pânico, né? Depois as coisas, né, a gente viu que foi tomando uma dimensão maior, a visita da ministra, a visita do governador, o governador recebeu, o secretário de Estado, né, e a imprensa, sobretudo a imprensa internacional, que começou a repercutir o caso, né, foi nos dando tranquilidade para voltar a raciocinar e pensar nas próximas ações que a gente tinha que tomar. Eu acho que o fato de os mandantes não terem sido pegos, eu entendo que o povo lá do Vale do Aço continua com medo. Porque são pessoas, as pedras das ruas lá do Vale do Aço, as pessoas falam que são pessoas muito importantes de dentro do governo, gente que está no Senado, gente que está nas delegacias, sabe? Que tá mandando matar. É a pessoa, é o próprio Estado que está tocando o terror lá. Eu teria medo. Eu teria medo de ir atrás de casos de assassinato lá no Vale do Aço, porque existe a perspectiva, mesmo que remota hoje, por causa do que houve a justiça agiu, né? Mas mesmo que numa perspectiva remota, eu posso ser morta porque eu estou mexendo com algum assunto que não interessa aos poderosos que estão lá soltos, né? O assistente de acusação não tem dúvida da participação do ex-policial civil na execução do jornalista Rodrigo Neto. De acordo com as investigações do DHPP, Lúcio teria traçado o trajeto e dado cobertura na fuga de Alessandro Neves Augusto, conhecido como Pitote, acusado de ter atirado contra o jornalista. Foi morto porque afirmava o seu direito como comunicador, como jornalista, de apresentar os fatos para o conhecimento público e, mesmo tendo sido ameaçado inúmeras vezes, acabou realmente sendo morto por um grupo de extermínio. E tanto no caso do Rodrigo Neto quanto em outros casos, nós identificamos que envolvimento de pessoas poderosas da região que se sentiram
atingidas pelas reportagens e na própria morte do jornalista. Depois isso veio a ser comprovado. Eu acredito que a audiência ela teve esse sentido de ser o início do processo para enfrentar a impunidade. Se não tivesse acontecido a audiência, este caso e a morte do Rodrigo Neto possivelmente teria ficado impune. Logo depois do assassinato do Rodrigo Neto, os jornalistas do Vale do Aço se organizaram, né, no Comitê Rodrigo Neto, com o objetivo mesmo de fazer as manifestações, de cobrar justiça e de exigir que o crime fosse investigado até as últimas consequências. O comitê ele foi uma reação natural, né, da nossa indignação. Eu já me lembro que no enterro, no velório do Rodrigo, as pessoas já começavam, como assim que aconteceu? Todo mundo muito incrédulo, né? Porque por mais que a gente soubesse que a violência policial acontecia pelas próprias matérias, né, e denúncias do Rodrigo Neto, a gente jamais podia imaginar que chegaria a tal ponto, que a ousadia dele chegaria a tanto. E fomos buscando muito esse sentimento de vamos falar o que o Rodrigo ia falar. E daí saiu o dossiê com as reportagens, a ideia dos protestos, né? E também a gente, no sentido de cobrar, porque falamos assim, não é possível que isso também vai ficar dessa maneira. Não está tudo totalmente apurado e nem todos os envolvidos na morte do Rodrigo estão presos, né? Ou de alguma forma foram punidos pelo crime que cometeram. Uma força-tarefa foi designada à investigação do caso, que apontou ligações entre Lúcio e seu suposto comparsa, Alessandro Neves Augusto, mais conhecido como Pitote, momentos antes e próximos ao local do assassinato. Por causa do escândalo com repercussão internacional após a sua morte, o governo mineiro enviou equipes especiais para avaliar não só o assassinato do repórter, como também os crimes até então sem punição e que eram denunciados pelo jornalista. Na época, a gente pegou todos os casos que o Rodrigo Neto investigava, a gente relatou todos em um dossiê, então a gente começou a fazer as reportagens. As mesmas reportagens que o Rodrigo Neto fazia, a gente refez as mesmas reportagens com atualizadas. E com a ajuda da Polícia Civil de Belo Horizonte, a gente conseguiu muito êxito nessas reportagens, porque a gente tinha ajuda, uma ajuda que a gente nunca teve aqui com a polícia daqui, quando se tratava crimes em que policiais supostamente estariam envolvidos. Eu acho que absolutamente o clima não é de segurança, né? Não só aqui, mas, né? Mas certamente houve alguns avanços. A gente acha que a prisão de muitos envolvidos, né, em casos anteriores que o Rodrigo denunciou por várias reportagens, várias matérias, foram prisões que ele sonhou muito, né, que tivesse acontecido e nunca aconteceu enquanto ele estava aqui conosco. A primeira coisa é sempre denunciar desde o primeiro momento, desde a primeira denúncia tem que ser feito a denúncia, seja no Ministério Público local, às autoridades competentes e o sindicato também, a partir de casos, como são casos recorrentes, criou também essa força-tarefa, que nós temos uma relação direta com a Secretaria de Defesa Social do Estado, e em um canal direto onde qualquer tipo de ameaça, qualquer denúncia que chega até o sindicato, a gente comunica imediatamente. Para quê? Para ter um acompanhamento das autoridades estaduais, porque sempre, na maioria das vezes, essas ameaças, esse tipo de perseguição é feito pelo poder local, é feito por policiais, civis, militares, principalmente da região, que se sentem incomodados por algumas apurações e querem exercer a lei da força, a lei da coerção e principalmente e até mesmo ameaças de morte, como é recorrente. Existem especificidades, né? Principalmente com a legislação atual, quando não há uma federalização, a investigação é local. A proteção, se conseguirmos identificar antes, os programas de proteção a defensores de direitos humanos, a testemunhas e vítimas ameaçadas, e também o programa que é voltado à defesa da vida de adolescentes, crianças e adolescentes ameaçados de morte, esses programas são federais, mas eles acontecem em parceria com os estados e com a sociedade civil de cada estado.
Nestes programas, nós já temos uma parceria, mas a investigação em geral é feita nos estados. O que nós fizemos, muitas vezes, é pedir o acompanhamento federal. Só que para isso ainda precisa da autorização do estado. A Polícia Federal, por exemplo, uma perícia da União não pode entrar no estado, de acordo com a legislação brasileira, e fazer um trabalho ali sem a autorização do próprio estado, diante do Pacto Federativo. Por isso a lei precisaria mudar no Brasil, especialmente criando também um programa específico, já que o comunicador, diferenciadamente, ele, quando está ameaçado, ele tem que ser protegido, mas ao mesmo tempo ele não pode deixar de exercer a sua profissão e aquilo que é a natureza da sua atuação e da democracia, que é oferecer os fatos ao conhecimento da sociedade. Denunciar crimes sem solução tornou Rodrigo famoso. Ele passou a sofrer ameaças de morte. Preocupado, o repórter escreveu ao Ministério Público Estadual dizendo que corria o risco de ser assassinado. A polícia, de certa forma, isso eu posso falar com toda propriedade, que a polícia, ela conseguiu calar a voz do Rodrigo Neto, conseguiu calar a nossa voz, dos jornalistas também. Hoje, a polícia aqui na região do Vale do Aço, ela tem um poder, eu posso dizer, até maior do que antes do Rodrigo Neto morrer, de omitir informação. A matéria cai, a matéria ela não vai ao ar, a matéria não é exibida, ela não é escrita, ou é escrita e é jogada no lixo, ou ela fica na gaveta por meses e meses e perde totalmente o porquê, o motivo dela, né? E hoje em dia, esse jornalismo investigativo morreu em Patinga. Eu não me recordo de algum jornalista hoje estar fazendo matérias apuradas, matérias que queiram descobrir mais a fundo o que fim levou, o que fim deu aquela determinada história, aquele determinado homicídio, por que daquele determinado homicídio. Coisas que só o Rodrigo Neto conseguia fazer. As pessoas ficavam meio assim, reticentes em sair para a rua, em investigar, em buscar simplesmente a informação, né? Mesmo aquela informação mais corriqueira, as pessoas tinham, porque na verdade tinham medo até de sair dentro de casa, porque se implantou, né, uma coisa muito, muito violenta, como se a gente estivesse vivendo num regime de exceção mesmo, sabe? Quase que uma coisa assim, muito parecida com o que se viveu na época da ditadura. Qualquer movimento em falso seria fatal. Então, houve um recuo no primeiro momento dos jornalistas, a imprensa de uma maneira geral no Vale do Aço ficou limitada, né? A liberdade de expressão ficou muito limitada. Porque o assassinato do Rodrigo teve exatamente esse objetivo, né? De cercear a liberdade de expressão, né, de calar a palavra dos jornalistas, principalmente daqueles que tinham uma postura mais combativa. Muitas vezes um comunicador coloca o seu próprio corpo, sua própria existência, numa região inóspita e difícil, para garantir que as pessoas possam saber o que acontece ali, né? Enfrenta os grupos de extermínio, enfrenta a criminalidade, ou a polícia violenta, o abuso de autoridade, a troca de tiros. Ele está ali, naquele entrechoque. E ele é visto pelo crime como alguém que pode delatá-lo, pelas autoridades policiais como alguém que pode indicar a existência e comprovar a existência do abuso de autoridade. Então ele se transforma num adversário daquele poder instituído. E ele precisa ter a garantia de poder fazer o seu trabalho, porque são os nossos olhos, são os nossos ouvidos, é a nossa consciência. E a capacidade de tomar decisões que uma sociedade tem só pode existir se ela estiver informada. Então acho que nós estamos diante desses dilemas ainda no Brasil, mas vivendo um país que ainda quer avançar muito em termos de direito à comunicação e à liberdade, e sobretudo mostrar isso na prática, preservando a vida das pessoas que realizam essa tradição.